Idle Breakout. Isso. Breakout, para quem não sabe, é aquele jogo que é uma barrinha embaixo e fica bolinha batendo nessa barrinha. Você controla a barrinha e tem um monte de retângulo que você tem que ir quebrando os retângulos de cima. Isso é Breakout. E aí, essa aqui é a versão idle desse jogo, ok? E não tem esse jogo, pelo visto, aqui na Twitch. Mas eu não sei, tipo, deixa eu pegar aqui, deixa eu deixar aqui. Vamos ver, eu vou clicar no 1. Eu tô com 24 dinheiros. Eu vou clicar no 1 aqui. Tô clicando. Ah, eu consigo comprar uma bolinha. Bolinha básica, que custa 25. Mano, isso aqui vai dar tão errado. Isso aqui vai dar tão errado. Isso aqui vai dar tão errado. Upgrades. Sem a velocidade vai ficar mais rápida. Ela quebra mais, pelo visto. Clicar no X, sei lá, mano. Deixa eu fechar aqui. Bolinha, não! Nossa, agora ela vai estar muito longe, mano. Ah, eu posso ter 50 bolinhas. Meu Deus do céu. E 200 tem a bolinha de plasma. Onde ela vai? Ah, tá, ela vai ficar aí. Causa um dano splash. Tenho duas bolinhas agora, que se foda. Fui na cozinha e tinha pudim. Boa, mano. É isso. E se eu terminar? O que acontece? Ah, agora vale dois. Mas vale dois? Ah, não, vale. Tem que. Tá, não vale dois. Cada bloquinho vale dois, mas eu tenho que clicar duas vezes. Tá, e o que é isso aqui? Power Up. 115, zero Power Up. Próximo Power Up com 600. Tá, com 600 eu consigo um Power Up. Calma, calma, vai dar bom, vai dar bom. Eu quero velocidade. Aí, ó, tá mais rápido agora. Power Guido. Power Guido, Power Guido. Nossa, mano, vai ter muita bolinha aqui, velho. Relaxa, mano. Relaxa que vai começar a fazer muito barulho. Não é à toa que dá pra deixar mudo o jogo. Deve ter um motivo pra deixar mudo o jogo. E o motivo, né? A gente tá quase lá, eu acho. Agora é 3, né? É. 3. Clicar X. O que quer dizer? Clique. Ah, meu clique vale 2. Meu clique vale 2 agora. Ok. Ai, cara, eu cliquei fora do jogo agora. Pera, deixa eu deixar aqui. Tá. Barulheira, né, mano? Deixa estourado que nem o Mine, mas tá na velocidade, tá na altura máxima. Tá na altura máxima. Tem como deixar só sem visual? Não, mano. Vamos deixar estralando. Vamos pegar bolinha foda. Bolinha de plasma. Isso, vai pro lado errado mesmo, bolinha de plasma. Meu Deus. Liberei a próxima bolinha. E bolinha sniper. Bate nas paredes em direção ao tijolo mais perto. Mais próximo. Bom. Tá bom. Aí, meu clique agora vai valer 3. Bom. E o plasma, ele é o quê? Ele dá. Ah, ele bate em um tijolo e os tijolos que tá perto do que ele bateu causa 25% de dano. Ok. Bom. Eu tô muito feliz, velho. Por quê? Com esse jogo? Bom, bom, bom. Se foda, mano. Agora meu clique vale 4. Já tô até vendo, mano. Vai começar a fazer uma barulheira. Só aguarda. Velocidade da bolinha. Vamos a velocidade mais. Aí, ó. Pronto. Bolinha amarela tá mais rápida agora. Porque eu joguei o jogo que eu recomendei. Ah, tá. Entendi. Não, relaxa, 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 relaxa. Puta que pariu. Bom, bom. Nossa senhora, mano. O inferno. Agora vai começar as barulheiras puras, velho. Vale 5 agora cada tijolo. 6. Meu Deus do céu. Blu, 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 blu. Ah, tem como deletar uma bolinha. Porque o máximo é 50, né? Falta um pouquinho de tijolo pra gente ter um power up.
Foi? Não, ainda não. Upgrade. Vamos fazer a velocidade aumentar e o meu clique valer mais, beleza. Meu Deus do céu, fato aleatório de bola. As bolas de golfe. Ah, não deixou ler, mano. Tava falando sobre bolas de golfe. Ah, tenho aqui um upgrade. Duração, 30 segundos. Eu ganho o dobro de dinheiro. Duração, 30 segundos. Eu clico e aparecem umas bolinhas. Não, tem várias. Can only be used on gold brick. Vamos pegar o dobro de grana, vai, dobro. Vou pegar o dobro de grana por 30 segundos. Dobo. Essa da Hunger Gags tá foda, moleque. Coração. Bom. Meu Deus, que coisa incrível, mano. Tô com 1.000 de grana. Deixa eu ver o que dá pra fazer aqui. Range. Ah! A plasma agora bate uns blocos de mó longe, começa a tomar. É. Meu Deus. Coloque os efeitos no máximo, mas já tá. Ah, tá, os efeitos. Tem os efeitos, entendi. Ele faz bom. Meu Deus do céu, vou pegar sniper. O próximo é Scatterball. Cria um hit adicional de 50%. Ah, ele vai criando bolinhas aleatórias. Ok. Achievement, seba. Põe, põe. Ó, o sniper, mano. Ó como vai o sniper, velho. E qual que é o poder do sniper? É 5? Tá. O negócio é clicar em tudo, mano. Sai clicando. Se foda, se foda. Tá, eu vou criar. Deixa eu pegar isso aqui, mano. Bolinha, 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 bolinha. Vou criar um monte, mano. Cria um monte, cria um monte. Nossa senhora, que susto! Que susto, velho! Ai! Da porra, mano! Ai, caralho, eu assustei muito, mano! Nossa, velho, não faz isso não! Acordei, mas foi muito alto. Isso foi absurdamente alto. Aqui tava baixo, alto, ainda foi alto. Não, foi muito alto. Foi absurdamente alto. Que susto que eu tomei. O que é esse bebê, mano? Eu tô com medo agora. Imagina quando tiver 50 bolinhas. Ai, caralho.
Tô 42 bolinhas é um caos, eu amo. Nossa, mano. Realmente é caótico. Bip. Eita porra. Muito dinheiro. Prestígio. Aí, ó. É o prestígio, então, bebê. Acho que... Ih, caralho. Tá porra, tá 20 o negócio, mano. Ih, fez... Piu. Oi, bebê. Oi. Deixa eu ver o que que faz aqui. Ah, speed. Speed power. Mas o que que é? Um. No level 40 eu pego outro. Dois gold. Tá, pega mais dinheiro pra completar um nível. A velocidade das bolinhas. Aí ativa pra todos, ok. Vows laser, meu Deus. Felps lê meus piores comentários. Mas é, o meu olho, ele é tipo um imã. Imã de comentário ruim. Meu Deus do céu. Minha Nossa Senhora, mano. Vou juntar 10 mil. Blim, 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 blim. Então todos os comentários são ruins? Não, o pior comentário não quer dizer que o comentário seja ruim. É só talvez um comentário meio duvidoso, entende? Caralho, ó a bolinha branca. Ó a bolinha branca como vai. Ó a bolinha branca como vai. Ó a velocidade, ó a bolinha branca. Ó a bolinha branca, meu Deus do céu. Meu Deus, segura, segura. Nossa Senhora. Meu Deus! Tá, eu vou pegar o 10 aqui, velho. Cannonball! Ok, 75 mil o Cannonball. Meu Deus do céu, ela ainda tá aqui, mano. Acabou ela. Acabou, acabou, acabou. Extra Ball, poder. Se tudo fosse bolinha branca, minha Nossa Senhora, mano. Não, relaxa, relaxa, velho. Oh, tá com muito barulhinho já, mano. O tanto de barulhinho que... Nossa Senhora! Muito barulhinho, mano. Os barulhinhos, mano. Vários barulhinhos. Barulhinho. Ah! É o Mornas de Toin, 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 Toin. Point.
É um stun agressivo, mano. Quando eu passo de nível, dá até medo, velho. Dá até medo. Ó, vai passar. Nossa senhora. Barulhinho, mano. Balurinho, balurinho. Tuim, tuim. Tuim, tuim. Tuim, tuim. Ah, esse aí é só quando tiver no outro lá. Level 40 eu consigo resetar. Ih, caralho. Clica, clica, vamos. Tom. É a cada 20 levels então que tem isso aqui. Prestígio. Eu vou prestígio, eu vou dar prestígio, mano. Nossa senhora. Prestígio. Tá, tô level 1 de novo. Eu tô com 3. Eu vou pegar level complete cash bonus 50%. Ok. E aí, skill. Ah, aqui, ó. Clica aqui pra primeira batalha. Boss fight, mano. Boss break. Skill point. Custa 1. Always damage black bricks. Meu Deus do céu. Tem boss fight, mano. Entendi como faz o boss. Acho que tem que chegar longeão. BB é Black Brick. É tijolo preto. É isso que eu entendi. Boom. O Felz falou que era rápido. Porra, pra um jogo idle, né, mano? Um jogo idle e... Mano, todos os outros jogos idle que eu já joguei foi mais de meio ano jogando. Com certeza. Não quer dizer que eu vou jogar e termino em meia hora, né, mano? Caralho, que jogo idle é esse que você termina em meia hora? Ah, tá dando vezes dois mesmo. Ele só dura 5 meses, exato. Faz barulhinho, mano. Bom. Plum, plum. Blom. É porque dá pra você perceber em jogo idle, de jogo idle pra jogo idle, sabe? Você pega, tipo, Idle Slayer... Ah, é vezes 3... O nível vezes 50, o tanto que eu ganho de bônus. Ok. Mas, por exemplo, tipo Idle Slayer. Você vai ver a primeira vez que eu joguei, eu fiquei jogando durante, eu acho que uma hora e meia, não sei. E não teve nada de prestígio, não teve nada de nada, mano. Era simplesmente eu aumentando o nível dos equipamentos. Era só isso. Era só eu aumentando o nível de equipamento. E nesse aqui, por exemplo, hoje, em, sei lá, meia hora, talvez, já dei prestígio. Então dá pra você realmente perceber a distância de jogos idle dessa forma, entendeu? Quanto tempo demora pra você liberar uma mecânica nova do jogo? Se for meio rápido pra você ir liberando mecânica ou dar prestígio, que é você voltar tudo no nível 1, provavelmente ele não é tão longo assim, entendeu?
Foi 20 minutos? Ah, então. Quando não era morno ainda. Gato comendo banana, mano. Deixa ele, porra. É NFT, gente. É NFT esse jogo. Pode jogar. Eba, a gente vai ficar rico, mano. Uou! Já tá começando, mano. Tá começando a fazer bastante barulhinho. Tá começando, cada vez que passa de nível faz... É uma bombinha nuclear. Cannonball, isso aqui é só... ele atravessa... Caralho, isso aqui atravessa. Passa retão, da hora. Com poder de 50. E esse último aqui infecta os tijolos. E eles tomam o dobro de dano. Ah, tá. Então, se ele encostar nos tijolos, ele toma o dobro de dano pra próxima vez. O que atravessa tudo? Puta merda, mano. Atravessar tudo é foda. Coração, amor. Vamos ganhar o dobro de grana, vai. Dinheiro! Você já tentou piscina? Mano, acho que piscina, hein? Tijolos, tijolos, mano. Ovos, tijolos. Todos os tijolos. Nossa senhora. Blu, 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 blu. Os ovos. Deixa eu só ver aqui o que mais tem. Tá, a velocidade de todas as bolinhas fica vezes 2. O poder de todas as bolinhas fica vezes 2. Com 10 de gold, vals. E o máximo de bolinha com 4 gold vai de 50 pra 60. A gente nem chegou nisso, então não faz muito sentido. Tá. Isso aqui a gente meio que não tem, né? Isso aqui eu acho que tem que chegar no... Provavelmente no chefão pra liberando. Porque bebê é black brick, é tijolos pretos. E a gente não encontrou nenhum tijolo preto ainda. O único que dá dano no tijolo preto é o sniper. Ai, caralho. Minimizei o jogo. Sabia. Vai dar de novo, vai dar de novo, mano. Vai dar de novo, será? Não, dessa vez não. Ah,
Deixa eu ver aqui. Ah, cada 20 mesmo. A cada fase que passa, eu perco 1% da minha audição. Só isso! Só 1%. Plum, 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 plum. Ah, vai pra 100%. Tá. A bolinha branca. Fica vendo a bolinha branca, mano. Presta atenção na bolinha branca, mano. Ih, caralho. Olha ela, olha ela, olha ela. Ó, como vai? Ah, tem uns aleatórios. Tá. Eu peguei uma caixinha aleatória. Existe caixinha aleatória, então. Acorda, chat, acorda. De novo, mano. Nossa senhora. Acorda, gente, acorda. Vai fazer de novo, vai fazer põe, põe, põe de novo, mano. A existência desse jogo prova que Deus abandonou e a gente tá no inferno. Mano, eu acho que isso aqui na verdade é a prova de Deus, mano. Provavelmente isso aqui é a prova divina. Amém. Mesmo, porque ele é o diabo. Daí pra counterar tem que ter Deus mesmo. Pra balancear todas as coisas. Balanceia, balanceia. Mas é explicar de coisinho e eu comprava TO em quem recomendou esse jogo pelos danos à minha audição. Pô, mas é pra acordar, mano. É pra dar uma acordada legal aí, porra. Não tô entendendo, mano. Acorda, mano, acorda. Tem chance de ficar mais alto ainda? Não sei, mano. Fica aí. A gente vai ver. Eu pago 250k pra anular o TO. Ai, mano. É isso, é isso.
Agora é 4 esse aqui. Eu aumentaria a velocidade de todas as bolinhas. Bloim, bloim, bloim. Surfando nessas ondas sonoras. Oh, são belas ondas sonoras, mano. Nossa senhora. Mano, mal aparece o nível, já vem tudo cagado, porque já tem umas bolinhas no meio. Meu Deus do céu. Qual o nome do jogo? Inferno. Toim, poim, poim. Poim, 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 poim. É esse o nome do jogo. Tá dando uns pode crer, mano. É, eu vou juntar 75 mil. Nossa senhora, mano. Era só eu encerrar a live. Para, mano. Vocês querem estragar a minha diversão, mano. Aff. Nossa senhora, mano. Oi, Guaxinim! Oi! Fala comigo, grande amigo. Lembra que te amo muito, hein? Abraços, abraços, Guaxinim. Eu te amo muitão, mano. Eu te amo muitão. Essa aqui é pra você. Essa aqui é pra você, mano. Esses sons incríveis. Gostou dessa música? Gostou dessa música nova aqui, mano? Abraço. Estamos juntos, meu amigo. Estamos juntinhos. Mas esse coração. Tinha um coração aqui, eu juro. Será que eu pego o que atravessa, mano? Vou pegar o que atravessa, mano. Depois eu pego o que deixa tudo infectado. Nome da música, Ploin. Estamos muito juntos, mano, muito. Peguei. Ah, ele vai atravessando tudo mesmo, mano. Ele atravessa tudo que se foda, 100 mil pra aumentar a velocidade. Caralho, moleque. Barulho me deu susto, vai se fuder, mano, tem muito barulho. Bem-vindo, bem-vindo, Guaxinim. Põe, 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 põe. Eu vou te moer na porrada, pra você ter já dito. Beleza, mano. Eu quero muito isso, velho. Acaba logo com tudo. Me moe na porrada, por favor. Vambora, só vamos, moleque. 3, é 60 pra pegar mais.
Ah, não, mas eu tenho uma ainda. Quatro. Ah, não, mas é cinco. Foda, vamos. Resetei. Agora eu vou deixar todas as bolinhas duas vezes mais rápida. Que comece tudo de novo. É isso, eu piorei tudo. Vai fazer som duas vezes mais, mano. Vai fazer duas vezes mais som agora. Pior que eu tô amando, eu tô achando isso aqui muito divertido, mano. Eu quero ver o caos, sabe? Ah, vocês sabem disso, né, mano? Vocês sabem que eu gosto de ver o caos. Quero ver até onde o caos chega nisso aqui. Saudade da época que os jogos não tinham som. Saudade de quando não tinha. Não é nem jogo, que não tinha. Só não tinha as coisas. Que as coisas não eram ainda. Antes do Big Bang. É, então. Big Bang veio pra estragar tudo. Mas eu faço isso só pra irritar o Guaxinim mesmo. Pra ele entrar na minha live, ficar com muita raiva de mim e querer me amassar na porrada. Porque pelo menos ele chega perto de mim. Já começou, moleque. Começou, começou. Saudade quando eu era um átomo. É isso, é isso. Saudade de saudade. Saudade de quando, mano. Agora como que tá aqui? Vezes 3 é 10. Não, agora a melhor coisa é colocar vezes 2 o... Não, talvez o gold vezes 100. Dobro de dinheiro, só vamos. Põe, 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 põe. Boa, boa. Vamos, vamos, vamos. Vamos, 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 legal. Vai, estrala, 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 mano. Legal, legal, legal. Maneiro, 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 maneiro. Ó,
É porque eles estão rapidinho mesmo, né, mano? Ai, que legal. Ai, que legal, tô me divertindo muito quando muda de fase e faz blói no meu ouvido muito. Ai, muito bom, muito bom. Faz um blum. É agora. É agora, mano. É agora, é agora, é agora. Vai passar. Nossa! Agora vai, mais um, mais um, mais um, mais um. Ai, mano, bom. Nossa senhora, o que foi isso, mano? Fez uns plum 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 muito alto. Fez um plum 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 muito, muito, muito alto. A bolinha branca, a bolinha branca. A bolinha branca, como vai? É, mas ela tem que encostar. Não tô deixando ela encostar, ela tem que encostar nos lugares pra ela ficar rápida. Não tô deixando, as outras bolinhas não deixam. Vai, bolinha. Isso. Pronto, agora a bolinha branca foi. Agora foi. Engatou. Engatou, engatou. Engatou. Engatou, engatou. Agora vai. Ih, caralho. Foi. Foi, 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 foi. Olha como ela vai. Como ela vai, como ela vai. Nossa, a velocidade dela, meu Deus. Nossa, ela tá muito rápida. Meu Deus. Caralho. Nossa, mano, ela ainda tá aí. Ela ainda tá aí. Acabou. Ela acabou, ela acabou. Mano, tá indo muito rápido mesmo. Tá indo muito rápido tudo. Coração esmiralhado, mano. Ah, agora é isso, velho. Tá muito rápido. Vou sonhar com esse barulho. Meu Deus do céu. Ainda tô me divertindo, mano. Ainda tô na diversão. O jogo não fica monótono porque sempre tá te assustando, então. Ele sempre te arranja um jeito de te assustar. O jogo faz você jogar ele na base da porrada. Isso é. É na base da porrada mesmo, mano. Nossa senhora, mano. É só o susto toda vez que... Quando acaba os bloquinhos, vem tudo. Tudo. Eu gosto quando vai ficando sem barulhinho.
Aí fica muito barulho, aí vai diminuindo o barulhinho de novo, mano. Tem que usar máscara essa aglomeração sonora, tem. Nossa, meu Deus do céu. Passou muito rápido esse nível aí. Tem uns níveis mó rapidão. Meu Deus, mano. Eu vou no banheiro e vou beber água, gente. Eu já volto aí. É, fica assistindo aí pra mim. Eu já volto. Tá? Legal, legal. Eu vou comprar um de cada aqui, o... Voltei, gente, voltei. Aí foi bom na massa, vai tomar no seu cu. Oh, tá muito alto, mano. Vou comprar um de cada aqui. Vou comprar um vermelhinho também. Deixa os blocos mais fáceis de morrer. Poder vai pra 10, velocidade... É... Liberado pro subs. Tem que comprar, mano. Tem que comprar pro subs, senão não vai não, mano. Vamos ver. 5 no reset. Porque aí fica vezes 2 o multiplicador. Mano, aí... Nossa, aí fudeu. Aí fudeu muito.
Benzinho comproado. Vamos lá então, velho. Benzinho pegou, compraram o Ado. Tem que esperar um tempinho. Tem que esperar um tempinho pra mandar Ado. Não dá pra mandar agora não, gente. A Twitch não deixa. A Twitch não deixa mandar agora. Nossa, tá muito alto, mano. Que o Crono também. Olha aí, velho. Mano, tá estourando. Eu preciso diminuir um pouco o jogo. Ele tá estourando. Ericelo também comprou. Tá clipando aqui. Nossa, mano. Tá clipando. O som do jogo tá clipando. Você tá entendendo isso? Põe, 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 põe. Essa é a frequência sonora que toca Ratanambá, mano. É isso. Chegar no level 100, vamos ver o que, que tem. Tá quase, level 100. Você chegou no level 100 em 15 minutos. Tá bom, 15 minutos pra chegar no level 100. Ah, aqui, ó. Ó o bebê. Bebê é isso aqui, ó. Ah, isso aqui é bebê. A partir do level 100 começa a aparecer bebê. Ok. Tá. Tá, o bebê. Aí com o bebê dá pra comprar skill. É isso? Custa um. Não, eu tenho que juntar 1000 bebê pra ir boss fight. É isso. São 1000 bebês. Nossa, mano. Mil bebês, eu tô com 58. Porque esse nome, bebê Black Brick, é tijolo preto. Mas eu vou fazer o seguinte, gente, eu vou resetar. Eu vou resetar pra gente conseguir aqui multiplicar o poder das bolinhas vezes 2. Nesse momento eu queria dizer do fundo do meu coração, vai tomar no seu cu, por favor. Mano, eu juro que pra você que hoje eu não tô afim de tomar no meu cu. Não era pra parar o barulho? Porque eu ainda tô ouvindo. Tem uma coisa que é estampa no cérebro. É foda. Quando estampa no cérebro, acabou. Você perdeu. Perdi. Ah, já era. Bleum, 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 bleum. Esse é o melhor barulho. Bleum, bleum. Esse rosto tem barulho de filho da puta. É o barulho mais louco que tem aqui, mano. É o mais foda. Tem barulho de abril. Abril é, tipo, realmente você se enfiar, né, mano? Faz sentido.
Vamos ver se consigo mandar comercial pra vocês, gente. Foi. Foi o comercial aí pra vocês. Compraram três, né? Esse é o primeiro. Agora você tem que dar sorte de pegar comercial, mano. Não peguei. Calma, calma, gente. Tem um tempinho que você pode pegar. Não é tudo ou nada. Calma, calma, calma. Peguei. É, mano. A live tá tão ruim que vocês comemoram pegar, né? Ed. Então, sei lá. É isso, né, mano? É o melhor entretenimento que eu posso entregar. É esse. A live não tá ruim, é que o som tá entrando. É que é a experiência completa, entendeu? Você tem que entender que eu estou escutando esse som tanto quanto vocês. É agora, é agora. É agora, mano. Vai fazer barulhão, barulhão, barulhão. Vocês acreditam que eu diminui o jogo pra 80% do volume? Porque tava clipando o jogo, então ele tá mais baixo que antes. Ele tá mais baixo que antes. Tava clipando, mano. Tava batendo 0 dB o barulho. Parece, é, então, né, mano? Yes! Uhum, uhum, uhum. Eu não ouço meus pensamentos. É esse o espírito. É esse o espírito, é esse o espírito. Que espírito, mano? Tem um espírito aqui? Tem espírito, velho. Eu só sei que... Põe, põe, põe. Ó a bolinha branca, ó a bolinha branca, ó a bolinha branca. Presta atenção na bolinha branca, mano. Agora não tira o olho da bolinha branca, velho. Ela é importante, ela é importante. Fica vendo. Fica vendo. Ó como vai, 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 ó como ela vai. Nossa senhora, mano. Nossa senhora, ela tá indo, mano. Ela foi, mano. Nossa, ela foi tudo. Ela tá aí ainda, ela tá aí ainda. Foi, acabou. Ela morreu. Toin, poin, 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 toin, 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 poin. Poin, toin, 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 poin, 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 toin, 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 poin, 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 poin. Poin, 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 toin, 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 toin. Qual é o barulho das bolinhas pra vocês? Pedalho, ai, põe, toin.
Tum, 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 blom. Puom. Pum, pum. Bo, bum, bum. Iene, Laurel, Laurel. Piscina. Tum, tum, pum, puom, pum, blim. Entendi. Se eu ouvisse, até tentava explicar. Tá indo muito rápido as fases, mano. Tá indo muito, muito, muito rápido. Chat em onomatopeia, a partir de agora, mano. Caralho, derrubou todo. Toda a fase de uma vez só. Pronto, gente. Tá melhor agora. Eu abaixei. Agora tá em 60%. Parece. Não. Mas tá. Eu juro que tá. Aumenta de novo? Vocês querem ver como eu baixei mesmo? Agora tá 60. Aumenta? Não, mano, não vou aumentar. Não vou aumentar, não. Tá igual ou não tá? Não tá igual. Não tá a mesma coisa, mano. Nossa, é realmente. Vocês não escutam, né, velho? Não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa, mano. A gente ficou. Ah, vocês ficaram surdo. É por isso. É por isso que tá igual. Pra vocês tá igual por causa disso. Tá bem mais baixo, velho. E a bolinha branca? Bolinha branca. Bolinha branca. Já não dá nem pra ver mais ela. Mano. Muito rápido. A bolinha do Olavo. É verdade, né, mano? O Olavão tá aqui conosco. Conoco. Conoco. Aê, level 100 em 11 minutos, hein? Outra vez foi 15. Ah, eu cheguei em 50 bolinhas. Vou ter que deletar. Vou deletar umas básicas aqui. Máximo é só 50, tem como aumentar. Tem como aumentar. Tá, eu vou tentar chegar aqui em 1000. 1000 bebê. Eu
não posso gastar tudo em rosa, porque é só o sniper que bate no tijolo preto. Tijolo preto só toma do sniper. Então eu preciso ter bastante sniper por enquanto. Porque aí depois, com as skills, a gente consegue colocar pros outros também perceberem. Eu não consigo nem clicar nele. Ah, tô com 200 já. Tô com 200 já. Vai dar de boa. Não, as outras bolinhas nem batem no tijolo preto. Tô com 400 já. Quinhentos, calma. Fez uma bolinha dessa sair do quadrado e bate no bapo. Mano, se qualquer bolinha dessa escapar dali, fudeu. Fudeu muito. A sniper tá muito rápida, mano. Acho que esse jogo é longo, sim. Só que ninguém sobreviveu pra zerar. Tô quase, mano. Com 1000 a gente faz a boss fight. Vamos ver. Tem 13 ali já pra eu resetar. Falta pouco. Com 1000 eu clico. Cinco milhões. É imune a laser. Cabeça de bloco, blockhead.
acontece aqui? Atriz de realidade. Pronto. Melhorou, né? Tá em 20%. Nico Raita pegou TO. TO no jogo, pelo amor de Deus. Só pensa nisso. Ai, caralho. Tá, porque alguém pediu TO aí, eu vou deixar 5% por um tempinho aí. Pronto. Só um tempinho, vamos lá. Tirou 95% da graça do jogo. Mano, é muito alto, velho. Tá, eu vou ter 13 e 15 no total. Com 15, eu consigo deixar mais bônus de dinheiro. E pegar um laser. Mano, um laser, velho. O que será que esse laser faz? Esse laser deve ser muito maluco. Vamos ver quantas skill points eu vou pegar por matar esse boss. Offline. Agora ele tá na minha cabeça. Dá pra clicar no boss? Meu clique é tipo, vale muito pouco. Eu não sei se dá pra clicar. Parece que tá descendo igual eu clicando ou não. Calma, gente, tá quase. Deu pra mandar mais um ado. Tinham comprado 3, né? Então esse aí é o segundo, gente. Ah, dá pra agradecer os subs, né? Enquanto isso também. Firestone Game mandou 14 meses. Duda Melo, 7 meses. Batata Crente, 20 mesezinhos. Neide Lourdes, 6 meses. Dica Lafiori mandou 100 bito. Inclusive, saudade de jogar jogos assim. Emily's Away, tenho 3 pra jogar, mano. Foda que é tudo em inglês. Mas eu tô com vontade de jogar o 3, sim. Ruth Soul mandou 10 meses. E Coip mandou Prime. Obrigadão, gente. Terminado já. Eu tenho uma ideia boa, que é moda na Twitch. Bota um comando pra comprar por ponto, que é pra dar TO no Neymar. Caralho. Neymar... Oh, mas não, ele assiste sempre as lives aqui, mano. O Neymar sempre assiste as lives aqui, velho. Você vai dar TO nele, ele vai ficar mó triste, mano. Depois eu vou ter que resolver com ele, mano. Ele tá sempre aqui assistindo as lives. Dá TO no Neymar, porra. Tadinho.
Deixa ele fazer evasão fiscal só de boa. Tadinho dele. Tá quase na metade, gente. Meu Deus do céu. Tá cada vez mais perto. Definitivamente. Acabouado. Pode ser pão também de doce de leite com goiaba, mas tem muita farinha com confeiteiro. Nossa, é um doce muito específico, o Satanga. Mas deve estar gostoso. Bota uma recompensa que dá ban em todo mundo, menos o Neymar. Só o Neymar. Live exclusiva pro Neymar. Essa é uma boa. Tá duro, ficou congelado. Ah. Não tá maciozinho. Eu tô macio, mano. Tô com uma tosse chata, mano. Mas é por causa do ar-condicionado, por causa desse calor, velho. Tosse chata da desgraça, moleque. Que tosse chata, mano. Muito chata. Calor filho da puta. Então, mano, esse calor, nossa, só fudeu tudo, mano. Tosse ruim. Mano, o foda é que esse aqui é o primeiro boss. Provavelmente vai ter o boss level. Esse aqui é o boss level 1. Você tá entendendo que esse aqui é o boss level 1? Odeio calor bosta. Esse é o level 1, gente. Ah, mas já passou da metade. Quis enfrentar ele assim que desbloqueou. Ah, mano, mas é que tá. Não tem como perder. Só demora. E aí, pra mim, tá tudo bem. Sabe? Tá tudo bem, mano. Paciência, né, mano? Eu tenho paciência. Paciência é uma coisa que eu tenho. Tá tudo bem. De fato, o Phelps tem paciência. Então, né, mano? Ele dá muito dinheiro. Dinheiro! Porque, mano, dependendo da. Acho que vale mais a pena eu avançar ainda mais na. Pra pegar ainda mais, pra resetar. Comprar mais coisas. Porque eu quero comprar esse laser. Porque esse laser é bom. Tá tudo bem. Vai dar uns 2 euros. Qual a cotação do Bitcoin? Bitcoin equivale a 196.581,15 reais. Xiii, tá valendo pouco, hein? Caralho, tá valendo pouco, hein? Nossa, mano. Nossa, tá valendo pouco. Tá valendo pouco, mano. Vai falir, vai falir. Ou pior que.
Pra quem comprou Bitcoin quando tava valendo 300 e poucos mil, se fudeu, tomou no cu. Tá ligado? É que tá subindo, mas caiu já. Porque ele tava valendo 300 e poucos mil. Agora tá sendo 96. Temos que comprar agora. Aí cai mais ainda, tá ligado? Aí se fudeu. Tava 42 mil há uns tempos, aí tá subindo. É, né, mano? Pizza comprada por 1000 bitcoins, é, então. Lendária pizza. Tava 360 mil reais. Agora tá 196 mil. É, bits vale realmente mais, mano. Bits vale mais, sim. Teve gente que comprou pizza com Bitcoin, mas lá atrás, quando o Bitcoin tava surgindo, e o Bitcoin valia bem menos, muito menos. Valia menos que centavo de dólar. E aí, não sabiam que ia valer tanto, né? Porque é mercado especulativo ou qualquer coisa assim. E compraram pizza por Bitcoin, tipo... É, uma pizza por 5 Bitcoin, sabe? Umas coisas assim. E aí a pizzaria ganhou 5 Bitcoin. Sabe? Umas coisas assim. Ó o numerinho, ó o numerinho. Ó como vem o numerinho. Ó lá. Ó lá, ó lá. Quase lá, quase lá. Numerinho. Quase. A qualquer momento. É, vai demorar um tempo ainda. Tudo isso pra um ponto de habilidade? Provavelmente. Provavelmente um ponto de habilidade. Falta pouco. Xaroca agora, Dolfina com fiambre ou sem fiambre? Fiambre, mano. Qual você vai pegar? Eu acho que eu vou colocar no plasma, também detectar tijolo preto. O plasma é bom. A skill fica depois de eu começar, né? Sim. A única coisa que não fica é o tanto de BB que eu acumulei, que aí eu tenho que pegar esse aqui, ó. Que aí eu fico com o tanto de BB mesmo se eu resetar, porque se eu reseto, o tanto de BB que eu peguei some. Ah, ó, deixar clicado, caralho. Só deixar clicado e fazer um brrão, brrão, brrão. Que louco. Quase, tá quase. Falta pouco. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá, olha lá, fica vendo, fica vendo. Fica vendo, fica vendo. Presta atenção, tá vendo o laser? Tá vendo o laser? Olha lá, olha lá, olha lá. Vinte, quinze,
Aê, ganhei um skill point. É isso, é só um skill point mesmo. Eu vou colocar nesse aqui. Plasma também consegui dar dano. Mais um, mais um, mais um. Aí agora eu vou deixar bastante pra eu conseguir acumular aqui no... pra resetar. Vou deixar acumular mais. Pleão. Pleão. Nossa, tem uma hora que zera, né? Acabou. Ah, deixa eu ver aqui, qual que é o próximo? 2000 level 2, é. O volume tá bom assim. Nyanki! Eu já tinha agradecido, né? Mas brigadinho. Quer que eu aumente de novo? Mano, ele tá em 5% o volume. 5. Não mais. Aumentei um pouco. Agora tá em 20. Ai, mano. Bom, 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 bom. Bota 100. Tá em 80. Meu Deus do céu. Não dá, mano. Não dá não, mano. Nem eu consigo nessa, velho. Tá, deixa eu ver aqui, 240, 20, 21. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Eu acho que vou resetar, mano. Preciso pra mais dois levels. Que aí eu consigo mais pelo menos um.
laser faz, mano? Eita porra. O laser. Caralho, o laser é muito forte. Ah, aqui o poder dele é 100. Tá porra, moleque. Próximo é 15. Tem dois lasers. Tá vendo o laser, gente? Vocês estão vendo o laser? Tá vendo? Tá vendo? Vou pegar mais bônus de grana. E por último... vou colocar o poder dele vezes 2 de novo. Eu não vou colocar 60 bolinhas ainda, não. Deixa só o laser, por favor. Ai, mano. É o bastante. Ah, mano. Bolinha, não. Nossa, é mais um som, né, velho? É mais um som. Deixa só o laser. Ai, mano. Ih, meu Deus do céu. Começou. Aí que tá. Quando você acha que começou, já tá no meio já. Uma run só clicando ia ser bom. Puta que pariu, mas nem a pau, moleque. Oh, tá ficando muito rápido isso aqui, mano. Tá ficando muito rápido, velho. Só do laser. Não, mano, para. Para, para, para. O que a bolinha azul faz no meio ali? Ela fica só dando um dano em todos os blocos durante um tempinho. Cansei de clicar. O laser tá potente. Ele é potente, mano. Ele dá 100 de dano. Um absurdo, mano. O barulho tá voltando. O barulho não.
Ele não destrói a tempo. É, o laser vai ser bom lá na frente, mano. É porque eu ainda... Isso que eu ainda vou conseguir aumentar o poder do laser. Meu Deus do céu, por que eu faço isso, mano? Por que que eu faço isso? Eu não sei. Muito rápido. Aí chegou os bebês. É muito rápido, tá? Eu não sei se o laser pega bebê. Talvez. Esses barulhos dão vontade de morder. Você quer morder alguma coisa? Morder? Vai morder, morder. Quando eu presto atenção no barulho, eu começo a rir, que porra, por quê? Por quê? Meu Deus, tá muito mesmo. Caralho, mano. Mano, os sniper acaba com os blocos muito rápido. Sniper é muito apelão, velho. Sniper é muito apelão. Thank you.
Só bala, velho. Vou botar a live do Phelps na caixa de som do meu Palio e dar uma volta. Aí, o laser agora dá 200 de dano, mano. Mano, a bolinha branca, será que ela vai encostar em alguma coisa? Ela vai ficar lenta. Ela vai ficar lenta até o final, eu acho. Ela vai encostar... Ah, não. Ela vai começar a encostar na parede, é. Ó. Oh, ela tem que encostar em algum bloco. Ela não consegue. Ela não consegue encostar. Ela... ela não consegue. Ela não consegue. Vai encostar só na parede mesmo. Oh. Ih, encostou. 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 Agora foi. Nossa senhora, agora ela foi muito. Puta que pariu. Ela foi pra caralho, velho. Mano, 300 de dano. Eu consigo... Ah, não, mas ele não pega... O laser não pega no chefão. Eu consigo ir no chefão de novo, mano. O laser nem consegue clicar, mano. Ai, mano. Porra, velho. Que porra! O Olavo tá rapidão, mano. O Olavo tá muito rápido na tela, velho. Fazer uma run só com um tipo de bolinha? Dá. Aí começa a ficar muito caro você ter 50 bolinhas de uma só. Fica muito absurdamente caro. Começa a escalonar muito o preço. Escalona. Tá, vamos lá, gente. 23 aqui, hein? Level 2. Puta, tem duas vidas? Meu Deus do céu. E é imune a laser. É 10 milhões. Tá bem mais rápido. Tá bem mais rápido. Os snipers tão absurdo, mano. Os snipers é o melhor que tem, velho. Ah, já foi 1.003.000.
E ele fica lá parado. Essa cabeça de bloco aí, mano. Fica parado só. Puta que pariu, mano. Ih, deu ado. O último ado. É assim que minera Bitcoin. É assim, é assim. Tadinha. Caralho, mano. Demoliu uma montanha no mine com o som estourado. Aí não, mano. Aí é só ignorância mesmo. Uma coisa é paciência em algo. Outra coisa é querer se machucar, tá ligado? Se machucar não, se machucar não. Não quero não, não quero não. Olha lá, mano. Olha como desce agora, mano. Tá descendo muito mais rápido. Puta que pariu. Mas tem duas vidas. Vamos ver o que aconteceu. Vamos ver, vamos ver. Ah, mano, lá vai. Lá vai, lá vai. O que que acontece se eu sair do boss, mano? Eu tenho que voltar ou tem como... Eu tenho que juntar 2.000 de novo? Boss duro então, mano. Cabeça dura, velho. Que cabeça dura, mano. Não faz isso, por favor. Guaxinim. Mais 5. Ok. Vamos lá. É o que eu imaginava, meu. São duas vidas... Ah, mas é facinho, mano. Vai demorar menos essas duas vidas do que a uma vida da outra. Oi, Guaxi. Meu beijinho. É isso, mano. Beijinho, beijinho. Ah, se sair e volta do começo, tem que gastar bebê de novo. Ah, tá. Então não vale a pena, mano. Cabeça dura, mano. Smack, smack, smack. Smack no popô. É isso. Lucas Tiel, mano, 9 meses de sub. Obrigadão, obrigadão. No popô, mano. É isso. Tem que acordar mais cedo pra me exercitar, pra fazer cirurgia. Ah, você precisa se exercitar pra cirurgia? Mas eu não consigo. É, com esse barulho, realmente, essa tanga. Eu acho que é bem difícil você dormir com esse barulho. Na barriga. Ah. Boa sorte. Boa, Sotter.
Tô dormindo acordado com esse barulho. Não, você não consegue dormir com esse barulho. Ia lá. Cocô. Guaxinim é cocô, mano. Tô brincando, Guaxinim. Eu consigo, ó. Cadê? Tadinho. Ele dormiu mesmo. Filho da puta, acorda, Guaxinim. Porra, acorda, caralho. Ele dormiu mesmo. Filho da puta, acorda. Viu? Dormiu mesmo, acordei. Caralho, Guaxinim, você é muito foda, mano. Me ensina depois. Estamos juntos. É nós, amigão. Estamos juntos nessa caminhada da vida. Nessa estrada. Com muito esburacada, às vezes. Deixa eu ver o que eu vou gastar aqui. 25. Mais um laser? Não, o laser tá meio bosta. Aumentar pra 60. Claro, meu amigão. É só você me beijar violentamente. Você aprende essa técnica. Então é nós, mano. É nós. Fazer 200%, mais 60 bolinha, dá 12. Aí talvez, mano, pegar um vezes 8 aqui, já fica vezes 2 o que eu já tenho aqui. Tem um negócio aqui de deixar o... Então tem como deixar o jogo fechado? Vai ficar ganhando dinheiro? Ai, ai. Ih, caralho. Ah, tá. Ih, caralho. Ah, tem um fundo bonito. Eu quero fundo rosa agora. Não, ai. Sexo. É isso aí, Guaxinim. Sexo! Let's go faz parecer que é sempre assim, né? Que tá falando. Sexo! Qualquer palavra que você colocar com let's go. Dá-lhe na metelância. Metelância pura, mano. Armário! Otorrinolaringologista! É, então, é muito louco. Qualquer palavra que você coloca junto com o Let's Go, parece que muito tá berrando muito. Bolinha! Imposto de renda! É. Sussurro! República, caralho! Caralho, mano. Ah não, Satanga, aí você estragou tudo. Pô, vídeo da bike não, mano. Declarou imposto de renda. Então, imposto de renda. Eu te amo. Que isso, mano? 2.000 bebê. Arrumar metade do dano. 10 milhões, vamos lá. Vezes 2. Ah! O Bloco Balboa. O Bloco Balboa. Tem o dobro de dano da bolinha normal e metade do dano da. Da. Do sniper. O foda é que o sniper tá dando 85 de dano e a bolinha normal tá dando 14. Então, no caso, tá dando 40 e 20. Então dá muito ainda. Isso aqui eu não entendi. 2.000 bebê pra arrumar metade do dano? Ah, 2.000 bebê eu faço isso aqui virar o dano normal de novo. Então sempre que vier no chefão, ter muito bebê a mais. Esse é o negócio, então. Tá. Bloco Balboa. É, Bloco Balboa pegou bom, mano. Bloco Balboa deu bom, deu bom. Foi bom, foi bom, foi bom. Ter muito bebê, isso. Ah, mano, mas já foi um décimo. A gente consegue. Só continua nessa aí.
eu posso tirar um Poison Ball? Uns plasma. Não tá dando nada mesmo, quase. Olha a carinha do Block Balboa. Carinha de filho da puta dele, mano. Tomar no cu dele, velho. Nossa, velho, tomar no cu. Block Balboa, merda. A cadela tá metendo o dia todo aqui com o Pinscher aqui em casa. Vai nascer uns Yorkshire com Pinscher. Se alguém quiser um. Nossa, depois desse aqui, mano, eu vou só derreter na cama, mano. Eu tô com muito sono. Mas vamos lá, Block Balboa. Pra cima deles, contra Block Balboa. Explodindo todos eles, mano. Eu só quero destruir esse Block Balboa aqui. Isso, faz essa carinha de filho da puta. Ai... Voltei. Mano, esse vídeo é foda, mano. Isso, faz a carinha de filho da puta, faz. É assim, não é, que ele faz? É esse vídeo, não é? Isso, faz a carinha de filho da puta. Esse vídeo é ótimo, mano. Tá coisinha esse vídeo. Ah, mano, o cara tomou no cu, né, velho? Se fudeu pra caralho. Eu tenho outro lado promotor compartilhando no zap. Xingando a moça enquanto espelha a tela. Quem é FDP? Que FDP? Quem que é FDP? Quem que é FDP? Doutor, eu sou filha da puta? Mano, eu adoro quando vaza, velho. Só pra ver eles com cara de payday. Tudo tomando no cu, mano. Eu adoro quando vaza essas coisas. Eu adoro, mano. Ele tentando apagar a mensagem, é, então. É lindo, mano. É lindo quando vaza. É a mesma vibe da mulher gostosa e pelada, só que um monte de adulto. Muito bom. Qual que é esse? E o julgamento da contradita. Não, excelência, porque a foto acho que já fala mais do que qualquer pergunta. Deixa eu colocar aqui. Cat! Cat deu rage aqui. No pior momento possível. No jogo mais irritante de sonoro possível. Mas a gente ia ver esse vídeo aqui, ó. Esse vídeo aqui é bom, ó. Obrigado pela visitinha aí. Tô perdida. Que é isso? É um jogo... Não sei se você já ouviu falar em jogo Idle. Que é jogo que você espera muito pra acontecer as coisas. Você fica clicando muito. E aí você vai ganhando cada vez mais dinheiro. Pra você gastar esse dinheiro. Pra avançar cada vez mais. E clicar cada vez mais. E esperar cada vez mais. Porque as coisas vão ficando cada vez mais caras. E vai tendo mais vida. E você ganha mais dinheiro. Aí você avança um pouco mais. Aí você gasta mais dinheiro pra avançar um pouco mais. Porque custa mais caro. E aí você vai chegando mais longe. É isso o resumo. É, o jogo se chama Idle Breakout, é tipo do biscoito, tipo Cookie Clipper, Clicker, tipo capitalismo, é isso, é um jogo de capitalismo. Mas eu tô jogando faz um tempo já e tá uma loucura, porque esse som é só infernal mesmo, vai ficando cada vez mais infernal o som. E tá em 5% o jogo, sabe? Tá? O áudio do jogo tá em 5%, obrigado, Cat, obrigado aí, Clipper, é. A gente ia ver esse vídeo aqui, ó. Vou proceder ao julgamento da contradita. Não, excelência, porque a foto acho que já fala mais do que qualquer pergunta.
Sem problemas. Então, da sua parte é isso, né, doutor? Valeu, Cat. Valeu, Perfeito. valeu. Ok, então está Dá bolo rejeitada a pro pessoal. contradita. Ih, ih. Olha lá, ia mostrar a imagem. Mostrou a imagem no zap. Mostrou a imagem no zap. A imagem. Porque eu entendo que a foto por si só não comprova, Desceu, tá ligado? A desceu, mensagem desceu. íntima. Que filha Ela. da puta. É porque tá com qualidade nada, né, mano? Mas tá escrito que filha da puta. Olha lá, enviou. Que filha da puta pra pessoa. Porque falou da moça que tá lendo as coisas, chamou ela de filha da puta. E vazou, né? Porque ele tava compartilhando tela. Doutor, o O que senhor está você escreveu compartilhando. ali? O senhor Não, escreveu tô. que filha da puta? Quem... O Tá senhor escreveu compartilhando. ali? O senhor Não, escreveu tô. que filha da puta? Quem é filha da puta, doutor? Não, excelência. Ele tentando apagar, ele tentando apagar. Tá gravando na tela. Foi gravado. Não, tô falando de Vossa Excelência, tô falando da situação. Porque ela fala que ela não é amizade e tá na cara que é amizade, Excelência. Ela mentiu. A testemunha mentiu claramente. Tô falando que é filha da puta situação. Ele tá Certo, me doutor, xingando. olha só. Senhora Luciana, por favor, silêncio. Ele tá me Doutor, xingando. foi registrado que o senhor digitou, está certo? E Mano, que então, filha da puta assim, eu só pegou, mano. peço. O senhor está falando que a ofensa não foi com relação a mim, foi com Não, relação de à filha forma desse alguma, cunha. não, com relação à situação, excelência. A De qualquer forma, situação. eu registro aqui as minhas excusas. Não foi a minha intenção, tá, excelência? Certo. E peço desculpas às testemunhas também. Aí tem esse outro aqui também, que é. Cadê? Deixa eu ver se eu acho. Aqui, ó. Esse aqui também é outro bom, mano. É só o pessoal não sabendo usar tecnologia. Ao contrário do pretendido, somente a gravação feita pelo autor, ao contrário do pretendido, somente ratifica o teor das demais Isso, provas. faz essa carinha de filha da puta que você já vai me colocar já. Faz essa carinha de filha da puta que você vai chão. Ratifica o teor das demais Isso, provas. faz essa carinha de filha da puta que você já vai me colocar já. Registro. Ele manda um beatbox, mano. Ainda que apesar das alegações do autor de que o pendrive foi adulterado, nenhuma. Essa carinha de filha da puta que você já vai me colocar já. Será o chão, Mano, incrível, incrível. São dois vídeos incríveis, mano. Não, chão, Faz essa carinha da filha da puta que você já vai. Ele vazou o áudio dele, ele pensava que não tava vazando. Ele vazou, pensou que ele queria xingar a moça, xingou. Mas eu tava com o microfone aberto, né? Eu adoro. Ele começou a falar coreano, então, né, mano? Não sabia que ele sabia coreano, né, velho? Tinha um cara que tava vazando com o microfone aberto, meio da minha aula de faculdade. Nossa, mano, é um pessoal tão tosco, né, velho? Puta que pariu, velho. Puta que pariu, mano. Phelps, como tá a sua saúde? Tá boa, mas é por causa do ar-condicionado e calor, eu tô tossindo muito. Então, é. Tem o do vereador cheirando a calcinha na videochamada. Meu Deus, esse aí eu não vou mostrar. Esse aí eu me recuso, mano, porque aí não é fala. Mas tem esse aí também. Puta que pariu. Todas as camerinha da galera toda. E aí ele, pequenininho ali, ele pega uma calcinha e começa a cheirar assim, mano. Começa a cheirar, velho. É um bagulho no meio da audiência do bagulho, tá ligado? Ah, tá terminando, mano. Tá terminando aqui já. O colega meu estava bolando o back na EAD. Esqueceu a câmera aberta. Foda, né, mano? Tem o outro que tava, eu acho que também, eu acho que não sei se é vereador, deputado, senador, não sei. Que ele tava, tipo, também numa audiência. Chegou a esposa e sentou no colo dele. E eles começaram, tipo. Não fizeram nada mais 18. Mas eles estavam num chamego ali, eu diria, entendeu?
deram um chamego porque ela sentou no colo dele de costas pra ele, assim. E ficou num chamego meio sensual ali, tá ligado? E aí ela levantou e saiu. Mas tava com a câmera aberta, tá ligado? Deram um xelengolengo, um chameguinho, deram um... E a câmera aberta. Mas não foi mais... Era deputado? Não foi mais 18. Não teve nada, tipo, mais 18. Mais 18. Foi só, tipo, um chamego um pouco mais do que era, assim. Do que... Porra, você tá numa audiência, caralho. É complicado, pô. Você tá numa audiência. Não é pra acontecer isso. Não é pra sua esposa chegar na câmera, ela sentar no seu colo e fazer um nenons. É estranho. Inapropriado pra caralho. Nada a ver, mano. Pra você ver, né, mano? Caralho. Que porra. Uns nenons. É um convite pra mais tarde, é, então. Como o povo faz isso? Tá dando um recado, pô, apimentar a relação. Ó, vai terminar, mano, vai terminar. Quantos pontos eu vou ganhar? No nível 1 eu peguei 1. Esse aqui é o nível 2 e demorou bem mais, velho. No total demorou bem mais, porque esse aqui foi 10, né? E deu meio dano. Esse aqui dava vezes 2, mas esse aqui deu meio dano. Mas vamos ver. Vai terminar. E aí chega, mano. E aí chega porque eu vou só capotar-me. E aí a gente continua na próxima, que eu acho que dá pra... Nha! Atropelar. Eu vou dormir, eu também. Eva, finalmente. Ih, ganhei um. Foi um só mesmo. Foi só um. Um ponto, mano. Caralho, velho. Nem vale a pena colocar pra mais um perceber. Vezes 4. É, mano. Autofight on. Ah, fica... Assim que pegar... O autofight, ele... Assim que pegar 3 mil, ele já entra na batalha? É isso? Não tenho a mínima ideia, mano. Bom, é isso, gente. Eu vou deixar juntando aqui pra bastante prestígio. E aí no próximo a gente volta aqui, mano. Melhor que nada, mano. Mas eu vou deixar o autofight off. Eu não quero ficar batalhando não, mano. Senão vai ficar, começa a demorar muito. Eu não vou upar nada dos negócios. Tô com 1 milhão aqui, mano. Gufantini mandou 6 meses de resub. Brigadinho.